estamos aqui no Velopark, segundo festival Velopark de arrancada, para mostrar para vocês três maravilhas da Josué Motors. Para quem gosta de Opala aspirado, carburado, poxa vida, não tem como não gostar dessas maravilhas, né? Dá uma olhada, ó. Os brinquedos de Marco Trevelin, Milton Trevelin, Rodrigo Pozzoli. Aliás, o Pozzoli ontem deu um show aqui, ó. Dá uma olhada, né? A boa e velha Weber está aqui, né? Essa caravan do Miltinho é incrível, ó. Dá uma olhada. Aliás, essa é uma linha muito peculiar de caravan, né? Essa cor é incrível, linha 82 é maravilhosa, né? Ó, um carro que brilha em diversas pistas de arrancada em todo o Brasil. É. Categoria Street Tração Traseira, tá, pessoal? Usa pneu radial. Aqui, o Opala do Marco, dá uma olhada. Conexões Metal Horse aqui. Tá? Vou mostrar lá do outro lado pra vocês. Ó. Olha o capricho dessas Webers. Rapaz, tá complicado aqui, viu? Tá? Vou mostrar por dentro aqui pra vocês essas maravilhas. Ó. Usa a Fueltec para controle de ignição. Olha quem vem aí. É o paraense! Bom, a preparação. E aqui, a criança. Você pensa que ele só pilota? Ele faz carinho também. Rodrigo Pozzoli, aqui na Autodinâmica. E aí, cara, como é que foi ontem o negócio aí? Foi incrível, né? Faz um tempo que a gente tava almejando a tempo. Graças a Deus. MM Motorsport. Baixar mais hoje aí, Rodrigo? Baixa. Rodrigo tá trabalhando faz tempo atrás desse tempo, hein, Rodrigão? Estamos há anos lutando e graças a Deus ontem foi um dia especial pra nós. Show de bola, um cara que cuida do Opala com muito carinho. Dá uma olhada aí, o carinho da criança. Rodrigão, boa sorte, obrigado, meu velho, tá? Obrigado, manda um abraço aí. O quê? Saúde. Tá, porque você tem fã desse Opala aqui no Brasil inteiro, meu amigo. Obrigado. Valeu, cara, valeu. Vou mostrar aqui o carro do Rodrigão aqui pra vocês, pessoal. Olha, esse Opala, cara, ele tem uma história incrível. Esse carro, ele era 4 cilindros, placa preta. Rodrigo comprou o carro, refez o carro inteiro, tá? E tá muito bem cuidado, viu? Acho que o antigo dono, acho que sinceramente, o antigo dono não tem nem do que se preocupar, né, pessoal? Olha o teto, toda a forração, tá? Um carro que usa, tá? Ó, uma FT500 aqui para controle de ignição, usa duas wideband nano, tá? Tá um carro com toda a segurança. Olha os forros de porta ainda, pessoal. Fechar a porta para vocês. Hã? Tá? Sensacional. Ó, categoria Street Tração Traseira, usa pneus radiais nacionais, tá? Uma outra linha muito peculiar de Opalas, né? Hã? Ó. Vamos então! Altimeter Chevrolet GM Performance. É um carro pra ninguém botar defeito. Ó a mecânica. Ó. Até e o permanente na pista da direita com o fano de cá. Ah. Na segunda posição, briga de gigantes na primeira posição. Ah. Sensacional. Então são ícones da arrancada brasileira, a equipe Josué Motors, Rodrigo Pozzoli, que ontem bateu o recorde da Street Tração Traseira. Vamos ver o que vai dar hoje. Sensacional. Parabéns, Josué Motors. Parabéns, Rodrigão. Parabéns, todo mundo. Trevelin. Valeu.